Fala galerinha do canal, tudo bem? Aqui é o Bernardo e hoje eu tô aqui fazendo uma viagem com essa Scania aqui, galera. Essa Scania, só olha do bicho. Quer dizer, na carga esquiada, moleque. Aqui, ó. Cê tá doido? Nossa, deixa eu tirar um print. Vou tirar um print aqui. Tirei. Então, agora vai enrolando, você já vai deixando o like, inscrevendo no canal, porque aqui é muito legal. Então, bora. Deixa eu baixar o som aqui. Tá alto demais. Bora. Ah, tá por aqui. Nossa, olha. Era aqui. Acelerar, né? O bichão. Sei lá, o bicho tá sem internet, galera. É uma pena, velho. Tô muito triste. Só vai voltar amanhã. Bora, tá aquele pau, tá aquele pau. Bora, Bernardo, tá aquele pau. Bora, que é o lugar aí, Bernardo. Bora, quebra o galho, quebra o galho. Caramba! Ha, ha. Bora quebrar o galho aqui na carga. Parou. Ia tomar a carga, molecão. Quero ir a tua velocidade, mano. Eu falei, a velocidade, eu tô com uma vontade de cortar o vídeo quando tiver em alta velocidade eu volto. Mas não quero fazer isso não. Galera, olha lá, já vai marcar 60 km. 60 km. Quer dizer isso? 60 km, isso. Quer dizer. Tá aquele pau, tá aquele pau, tá aquele pau, tá aquele pau, moleque. Tá aquele pau. Tá aquele pau. Ah, tá aquele pau. O zigue-zague, maluco. O zigue-zague. Cê é louco, moleque. Tem um zigue-zague ali na pista. Um zigue-zague no meio da pista. Arredondando ali aqui no meio da adrenalina. Perigo constante. Ih, tô sem freio, moleque. O caminhão tá quase ficando sem freio, maluco. Tá doido. Ó. Para de tirar a mão do negócio que vai tombar. Para que dá mais freado, né? Bichão, senão vai tombar. Filha da mãe. Olha lá. Eu tô aqui na planta fazendo o que, moleque? Aqui. Aí, vem. Olha lá. Ai, tô bem. Você tá doido, bi? Mano, você tá doido? Que quebra-dias é essa? Tá minha tomba, mas não tombou, velho. Como assim? É porque não tombar. Eu sempre tenho sorte.
mano. A filha da mãe. O carro, filha da mãe. Não para não, o carro quer ir mesmo, viu? Ó. Oh, ho, ho, ho. Ó. Bora, boy. Ó. Tacando pau, tacando pau, tacando pau, moleque. Tacando pau. Ah, mano. Que saco. Se tiver em alta velocidade, eu volto. Ó, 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 ó. Ó. Sei lá, olha, moleque. Sei. Ô, Cal, sai de mim, mano. O que, filho? Chintagem, cara. Ô, vou finalizar o vídeo aqui. Qual foi, meu chefe? Vai demorar aí? Então, galera, Porra, tá enrolando pra se caralho. você Deita aqui na gostou do vídeo, porta. deixa o seu like, inscreva no canal. Esse aqui é bem legal, tá vendo? E fui! Esse carrinho aí, essa porrinha de carro aí, carrinho. Tá bom o jogo e fui! Acabou aqui.